Oi pessoal, tudo bem? Pro vídeo de hoje eu vou mostrar vocês como é que eu tô fazendo as minhas canetas personalizadas, tá bom? Ignore meu rosto um pouco inchado, tá? Vamos lá. Eu tô aqui com a pistola de cola quente, com as pérolas, né? Essa pérola aqui é a número 6, de 6 a 8, e a daqui é de 10 a 12. Aí eu coloco aqui, né, a cola aqui no fundo da caneta, pra tá colando as minhas pérolas, tá bom? Aí eu procuro o lado mais bonitinho pra colocar pra cima, né? Fica assim. Eu vou ter que editar porque tá um barulho de som e aí vocês não vão conseguir ouvir. Bom, vou começar colando aqui o começo da caneta, onde fica o bocal. Pra mim tá colocando a linha, né? A gente tá envolvendo a nossa caneta. Então, você primeiro cola aqui o começo, depois você retira o bocal. E a gente começa a envolver toda a nossa caneta, passando um pouquinho de cola, que é pra dar firmeza, né? Na linha e ela não soltar. Essa linha de polipropileno, ela também arremata queimando, tá? E aí vocês vão ver que no começo e no final da linha, depois eu venho com o isqueiro e dou uma leve queimada. E aqui é só envolver toda a caneta até chegar ao final, pra gente tá fazendo as outras partes. Eu tô terminando aqui de envolver toda a caneta. Tive que acelerar o vídeo e editar, porque tem muito som ligado aqui. Hoje é domingo e pra não tá dando direito autorais. Então vamos continuar aqui, envolver toda a nossa caneta até chegar pertinho da bolinha. Canetinhas prontas, agora a gente vai colocar a flor. Eu começo aqui, né, com a vermelha, colocando a próxima bolinha e vou colando. Bom, gente, já tô finalizando como ficou. Bem bonitinha.
E também já fiz a laranja. Agora eu vou dar continuidade aqui nas outras, né? Vou terminar essa azul e a branca. E já volto para mostrar as outras partes para você. É a mesma coisa, né? Coloca um pouquinho de cola no início da caneta e vai envolvendo, colocando cola e envolvendo toda que vai formar a rosinha, né? E depois de pronta, gente, ela fica muito bonita e é uma ótima lembrancinha para você dar tanto às professoras como alguém que você ama. Elas vão amar ganhar essa linda caneta. Já estou finalizando e elas estão todas prontas. Olha como ficou linda essa branca. Olha essa vermelha, ficou show. As pessoas amam. Essa laranja ficou linda também. E olha essa azul. Eu amei essa azul. E é isso. Agora eu vou pegar as outras partes para a gente dar continuidade. Vamos botar agora as folhinhas, né? Que isso aqui é como se fosse a folhinha da flor. Passo cola no fundo da minha rosa e vou envolvendo assim, trazendo a cola toda para cima, para pegar bem e ela ficar bem bonita. Papai. E agora eu vou botar o lacinho, né? Coloco a tampinha e ela fica assim. Olha que linda! A qual vocês mais gostaram? Deixa aí no comentário.